depois que eu entrei pro grupo, depois que eu pratico dança, eu me senti renovada, eu sou uma pessoa mais alegre e mais feliz. Além de fazer bem para o corpo, faz bem para a alma. Eu já tive 2 infartos, entendeu? E nunca mais tive mais nada, depois que comecei a dançar. A gente gosta muito, é uma união legal, é assim, uma participação muito boa. E a gente se torna até mais um pouquinho jovem, né? Diante de tanta coisa boa. Aqui dentro do Espaço do Idoso, nós temos 25 modalidades. Nós temos cursos de culinária, cursos de teatro, cursos de educação financeira. Aumentamos as aulas de ritmos, temos pilates, temos tai chi, temos dança flamenca. Utilizando essas ferramentas corporais, mentais, para uma nova conduta de vida. Para uma vida mais positiva, mais para cima e mais feliz. Esse espaço é maravilhoso. E só se encontra gente alegre, gente feliz.